Ministério da Agricultura divulga nome de empresas que adicionaram antibiótico a vinhos no Rio Grande do Sul. Prefeito de Porto Alegre sanciona a lei que institui Parque do Gasômetro. Ministro do Turismo visita Beira Rio e prevê aquecimento da economia durante a Copa do Mundo. Aumenta a procura para regularização de títulos na Central de Atendimento ao Eleitor da capital. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Boa noite. O ministro do Turismo esteve em Porto Alegre nesta sexta-feira para vistoriar as obras do estádio Beira-Rio. Vinícius Lages disse que está otimista com o número de visitantes e o aquecimento da economia durante a Copa do Mundo. A agenda do ministro iniciou no Palácio Piratini, onde esteve reunido com o governador Tarso Genro e o secretário de Turismo do Estado. Márcio Cabral avaliou a preparação da capital para a Copa. A expectativa é de tornar o Rio Grande do Sul uma das principais sedes, se não a principal sede, a mais preparada, a mais qualificada para receber os turistas. O Rio Grande do Sul tem uma forte tradição já no turismo. Hoje se trabalha muito no turismo com a intenção de manter o turista mais tempo no destino. Nós temos hoje já uma média de 3 a 5 dias do turista no Rio Grande do Sul quando ele vem para a Serra Gaúcha. E nós queremos ampliar isso, apresentando Porto Alegre e também outras regiões, como as Missões e o Pampa Gaúcho. Vinícius Lage negou qualquer possibilidade de higienização social durante a Copa. Ele também fez uma previsão positiva sobre o aquecimento da economia brasileira com a presença de turistas durante o Mundial. Vamos ter ao longo desses 2 meses aí cerca de 500 e poucos mil e com 186 nacionalidades, né, grupos específicos como os australianos, R$ 5.500 por turista. O turismo movimenta outras cadeias industriais e, portanto, tem que avaliar o impacto dessa forma. Um país que ainda não resolveu todos os seus problemas vai se apresentar tal como ele é. Não podemos colocar aqui uma posição de que nós já chegamos a uma condição ideal de inclusão social, de resolver esses conflitos, né, que as grandes cidades enfrentam. Acompanhado do secretário de Turismo de Porto Alegre, Luiz Fernando Moraes, o ministro vistoriou as obras do Beira-Rio e do entorno do estádio. No entorno tem muita coisa ainda em construção e finalizando, né? Mas internamente aqui, e daqui a alguns dias, isso aqui vai estar ainda muito mais preparado. Não tenho a menor dúvida que Porto Alegre está pronta, e assim como o Brasil está pronto. E a Agência Nacional de Vigilância Sanitária reprovou 32,5% dos restaurantes avaliados para a Copa do Mundo em Porto Alegre. Dos 77 estabelecimentos fiscalizados, apenas 3,9% atenderam a todos os itens de higiene e foram classificados na categoria A. 40% apresentaram alguma irregularidade, mas atenderam a maior parte das exigências, ficando na categoria B. E outros 37,6% foram classificados na categoria C, com mais pendências sanitárias. O Sindicato dos Bares e Restaurantes da capital informou que vai realizar uma reunião com empresários do setor na próxima semana para avaliar o resultado da fiscalização. E a partir de hoje, moradores e trabalhadores do entorno do estádio Beira-Rio devem cadastrar os seus carros junto à EPTC para circular com o veículo na região durante os dias de jogos da Copa do Mundo. Irineu trabalha em um restaurante em frente ao estádio Beira-Rio. Nos 5 dias de jogos da Copa, o acesso ao local vai sofrer restrições. O trânsito de veículos somente será liberado para moradores e trabalhadores previamente cadastrados ou proprietários e locatários de garagens na área de segurança. O acesso a pé será liberado. Não é muito longe o pessoal deslocar de a pé, não é muito longe. Então acho que não teria problema nenhum. Na região isolada, será proibido o estacionamento de qualquer veículo em via pública, sob pena de multa e recolhimento. O cadastramento é pela internet e vai até o dia 15 de junho.
A credencial do carro deve ser retirada até 16 de junho e colocada no automóvel para controle das autoridades, que formarão uma barreira na área. O que nós esperamos é um volume baixo de cadastro de veículos, porque o número de veículos da região não é tão significativo. Então nós vamos manter uma equipe no local para acompanhar esses veículos a partir da entrada da primeira verificação. Verificou o veículo, é cadastrado, o veículo está dentro do sistema. Uma equipe nossa, ou uma motocicleta da brigada, ou da IPTC, fará o acompanhamento desse veículo até a sua residência, sem nenhum problema, sem criar perda de tempo, porque nós vamos agilizar isso, exatamente porque o morador tem o direito de ir e vir, mesmo com os jogos da Copa. A área a ser isolada compreende parte da Avenida Padre Cacique e da Rua Barão de Cerro Largo, e a totalidade das ruas Monroy, Dona Amélia, General Oliveira Freitas, Otávio Dutra e Miguel Couto. Aproximadamente 3 mil pessoas serão afetadas. 2 pontos de táxi vão estar disponíveis no local durante os 5 dias. A operação é feita pela EPTC em conjunto com outros órgãos. O maior legado que a Copa vai deixar para nós aqui é um legado imaterial de trabalharmos todas as instituições, tanto em nível federal, como em nível estadual e municipal, trabalharmos em conjunto, o que nós já fazemos no dia a dia em grandes eventos, em grandes operações. E a Copa do Mundo é o maior deles. Então, este fator de integração, ele permite, primeiro, a economia de recursos, a otimização das ações por parte de todos. 45 linhas de ônibus que passam pelas avenidas Padre Cacique e Edivaldo Pereira Paiva vão ter mudança no itinerário. A população da área vai ser abordada com informativos pelas autoridades. A medida divide opiniões. Vai me apertar muito, porque eu dependo da minha casa para poder trabalhar, entendeu? Se eu não tirar o lixo daqui, não tem como sustentar minha família, entendeu? Que a gente mora e trabalha aqui, para nós eu acho que é tranquilo. A clientela realmente, ela estaciona longe daqui mesmo para vir nos jogos, então eu acho que não vai ter problema, vai ser bom para nós todos. O cadastramento deve ser feito pelo site www.portoalegre.rs.gov.br, clicando no link Vizinho da Copa. A credencial deve ser retirada na Secretaria Municipal de Segurança Pública. O prefeito de Porto Alegre sancionou hoje o projeto que institui o Parque do Gasômetro. O espaço terá 38 mil metros quadrados destinados à qualificação do ambiente urbano. Melhorar a acessibilidade à usina do gasômetro e à orla do Guaíba. Esse é o intuito da lei que concebe o corredor Parque Gasômetro. Na ocasião, o prefeito também assinou a portaria que cria um grupo de trabalho. Esta comissão, em 90 dias, apresentará as diretrizes que vão nortear o projeto. Criamos um grupo de trabalho onde irão participar o Governo do Estado, o Governo Federal, Prefeitura Municipal de Porto Alegre, com os seus parceiros, Câmara de Vereadores, o IFAM, Ministério da Cultura, Viva Gasômetro e outras entidades. Por enquanto, não há projetos concretos para o Parque Gasômetro, mas já existem planos para ele. A gente quer área verde com alguns equipamentos que nos deem possibilidade de caminhar no entorno do parque, fazer um exercício e também de as crianças brincarem, né? O debate ocorria desde a revisão do plano diretor da cidade, em 2009. Na época, se cogitou, inclusive, a criação de um estacionamento na Praça Júlio Mesquita, localizada na frente do gasômetro, junto ao aeromóvel. Porto Alegre, acho que tem pouca praça, poderia ter bem mais área verde. Hoje o pessoal tá demolindo, né? Os limites do Parque Gasômetro vão da área da CE, entre a Rua Washington Luiz e a Avenida João Goulart, até a Praça Brigadeiro Sampaio, na Rua dos Andradas. O trecho engloba a Praça Júlio Mesquita, a do aeromóvel, e parte da Orla do Guaíba. O projeto delimita os espaços naturais e de preservação do patrimônio cultural. Serão 38 mil metros quadrados de área verde, no entorno de um dos principais cartões postais da cidade. Preservar a área, isso, claro, automaticamente, isso aqui é um bem para a cidade. Todo o pessoal, todo estrangeiro, vem direto aqui para quê? Para conhecer melhor o Porto Alegre nosso. Assista no próximo bloco. Ministério da Agricultura divulga nome de vinícolas gaúchas que adicionaram antibióticos à bebida.